Boa tarde a todos. Salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este terço em honra à Divina Misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, neste dia festivo em que a Igreja comemora a natividade, o nascimento de Nossa Senhora, a Virgem Imaculada, que veio, foi criada por Deus para trazer até nós o Filho de Deus. Nós agradecemos hoje, queremos honrar em especial Nossa Senhora Menina. Obrigada, Senhor, pela vossa misericórdia, Deus bondoso, misericordioso, que nos deu essa mãe, que nos trouxe esse filho para nos redimir. Hoje é o oitavo dia da nossa novena. Peçamos neste dia, pela intercessão da Virgem Maria, Maria Santíssima Imaculada, Nossa Senhora Menina, peçamos pelos méritos de Nossa Senhora, que ela interceda junto a Jesus, pedindo por nós, pedindo pelo fim dessa pandemia do coronavírus, que assola ainda o Brasil e o mundo inteiro, pedindo a saúde dos enfermos, as pessoas que ainda estão internadas, estão fazendo tratamento, estão em estado grave. Olhai, Senhor, com bondade. Olhai também, Senhor, para os familiares das pessoas que faleceram decorrentes desse vírus. Olhai, Senhor, confortai essas pessoas, esses familiares que estão enlutados. Pedimos também pelos outros nossos irmãos enfermos, com enfermidades emocionais, psicológicas, psíquicas. Nós pedimos, Senhor, nossos irmãos que sofrem com a depressão, síndrome do pânico, ansiedade, angústia, tristeza, abatimento, Senhor, insônia. Olhai, Senhor, fortalecei, dai um sopro de vida a essas pessoas. Mandai vosso Espírito Santo sobre todas essas pessoas, para que tenham ânimo. E sobre nós também, sobre nossas famílias, mandai vosso Espírito Santo. Dai-nos uma porção redobrada do vosso Santo Espírito, Senhor, que nós precisamos tanto. Nós pedimos também por nossas intenções particulares, as intenções de todos os irmãos e irmãs que são colocadas neste momento, durante esta oração, esta novena, este terço diário. Olhai para cada necessidade apresentada a vós, Senhor. As necessidades de um emprego, de um equilíbrio financeiro, da saúde, da cura e libertação, as necessidades de conversão de um ente querido, dos nossos familiares. Entregamos todas as nossas necessidades neste momento, Senhor, pelas mãos da Imaculada, a Virgem Maria, menina. Nós pedimos pelas almas do purgatório, especialmente as almas dos nossos antepassados, as almas esquecidas. Pedimos pelas almas dos que partiram hoje, principalmente os que partiram devido à infecção do coronavírus, as pessoas que não puderam ter muitas vezes o sacramento, receberem os sacramentos, ter um velório digno. Misericórdia, Senhor, misericórdia. Pedimos pelos agonizantes desta hora, colocamos as intenções do Santo Padre, pedimos a santificação do clero, pedimos por todas as pessoas que nos pedem oração, que se confiam nas nossas orações, nós apresentamos neste momento, Senhor. Apresentamos a vós tudo que somos, tudo que temos, Senhor. Vos agradecemos por todos os livramentos, todas as bênçãos que nós recebemos todos os dias, Senhor, pelas mãos benditas da Virgem Santíssima, todas as graças, toda a proteção, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Rezamos pedindo a paz em nossas casas, em nossas famílias, a paz no Brasil e no mundo inteiro. Pedimos a nossa conversão,
a conversão das nossas famílias, dos nossos entes queridos, a conversão do mundo inteiro. E rezamos sempre em reparação pelos pecados cometidos por nós, por nossas famílias, por toda a humanidade, contra o vosso Sacratíssimo Coração e o Imaculado Coração de Maria. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é o nosso 8º dia da novena perpétua da Divina Misericórdia. Hoje, traze-me as almas que se encontram na prisão do purgatório e mergulha-as no abismo da minha misericórdia. Que as torrentes do meu sangue refresquem o seu ardor. Todas essas almas são muito amadas por mim. Elas pagam as dívidas à minha justiça. Está em teu alcance trazer-lhes alívio. Tira do tesouro da minha igreja todas as indulgências e oferece-as por elas. Oh, se conhecesses o seu tormento, incessantemente oferecerias por elas as esmolas do Espírito e pagarias suas dívidas à minha justiça. Misericordiosíssimo Jesus, que disseste que quereis misericórdia, eis que estou trazendo à mansão do vosso compassivo coração as almas do purgatório, almas que vos são muito queridas e que, no entanto, devem dar reparação à vossa justiça. Que as torrentes de sangue e água que brotaram do vosso coração apaguem as chamas do fogo do purgatório, para que também ali seja glorificado o poder da vossa misericórdia. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas que sofrem no purgatório e que estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Suplico-vos que, pela dolorosa paixão de Jesus, vosso Filho, e por toda a amargura que estava inundada a sua alma santíssima, mostreis vossa misericórdia às almas que se encontram sob o olhar da vossa justiça. Não olheis para ela de outra forma, senão através das chagas de Jesus, vosso Filho muito amado, porque nós cremos que a vossa bondade e misericórdia são incomensuráveis. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Rezemos agora os louvores à misericórdia divina de Santa Faustina. O amor de Deus é a flor e a misericórdia o fruto. Que a alma que desconfia leia estes louvores da misericórdia e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus, eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pode perscrutar, eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade, eu confio em vós. Misericórdia divina, mais sublime que os céus, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Misericórdia divina, que envolve o universo todo, eu confio em vós. Misericórdia divina, que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado, eu confio em vós. Misericórdia divina, que brotou da chaga aberta do coração de Jesus, eu confio em vós. Misericórdia divina, encerrada no coração de Jesus para nós, sobretudo para os pecadores, eu confio em vós. Misericórdia divina, imperscrutável na instituição da Santa Igreja, eu confio em vós. Misericórdia divina, no sacramento do Santo Batismo, eu confio em vós. Misericórdia divina, na nossa justificação por Jesus Cristo, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha por toda a vida, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos envolve de modo particular na hora da morte, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos concede a vida imortal, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha em todos os momentos da vida, eu confio em vós.
Misericórdia divina que nos defende do fogo do inferno, eu confio em vós. Misericórdia divina na conversão dos pecadores endurecidos, eu confio em vós. Misericórdia divina, enlevo para os anjos, inefável para os santos, eu confio em vós. Misericórdia divina, insondável em todos os mistérios divinos, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos eleva de toda a miséria, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria, eu confio em vós. Misericórdia divina, que do nada nos chama para a existência, eu confio em vós. Misericórdia divina, que abrange todas as obras das suas mãos, eu confio em vós. Misericórdia divina, que coroa tudo que existe e que existirá, eu confio em vós. Misericórdia divina, na qual todos somos imersos, eu confio em vós. Misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados, eu confio em vós. Misericórdia divina, única esperança dos desesperados, eu confio em vós. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror, eu confio em vós. Misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos, eu confio em vós. Misericórdia divina, que desperta a confiança onde não há esperança, eu confio em vós. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Oração à Divina Misericórdia de Santa Faustina. Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje a humanidade toda clama do abismo da sua miséria a vossa misericórdia, a vossa compaixão, ó Deus, e clama com a potente voz da sua miséria. Ó Deus clemente, não rejeiteis a oração dos exilados desta terra. Ó Senhor, bondade inconcebível, que conheceis profundamente a nossa miséria e sabeis que com nossas próprias forças não temos condições de nos elevar até vós. Por isso vos suplicamos, adiantai-vos ao nosso pedido com a vossa graça e aumentai em nós sem cessar a vossa misericórdia, a fim de que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante a nossa vida e na hora da nossa morte. Que o poder da vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos da nossa salvação, para que aguardemos com confiança, como vossos filhos, a vossa vinda última, dia em que somente vós conheceis, e esperamos alcançar tudo que Jesus prometeu, apesar de toda a nossa miséria, porque Jesus é a nossa confiança. Pelo seu coração misericordioso, como por uma porta aberta, entraremos no céu. Amém. Oração de Santa Faustina, sua mãe e senhora. Maria, minha mãe e senhora, entrego-vos a minha alma e o meu corpo, a minha vida e a minha morte, e tudo que vier depois dela. Deposito tudo em vossas mãos, ó minha mãe. Cobri a minha alma com vosso manto virginal e concedei-me a graça da pureza do coração, da alma e do corpo. Defendei-me com vosso poder de todos os inimigos, especialmente daqueles que escondem a própria maldade com a máscara da virtude. Ó lindo lírio, vós sois o meu espelho, ó minha mãe. E hoje Jesus nos traz este ensinamento por meio de Santa Faustina, no diário de Santa Faustina, 998. Santa Faustina diz assim: então ouvi uma voz na alma, e Jesus diz: estas palavras são dirigidas a ti.
Faz tudo o que estiver ao teu alcance pela obra da minha misericórdia. Desejo que seja louvada a minha misericórdia. Estou dando à humanidade a última tábua de salvação, isto é, o refúgio na minha misericórdia. O meu coração se alegra com esta festa. Agradecemos, Senhor, pela vossa misericórdia que é eterna. Por isso, sempre eu peço que vocês divulguem, compartilhem esta live, este vídeo que fica depois gravado, para que mais pessoas conheçam, rezem conosco, conheçam a devoção da Divina Misericórdia. Agradecemos a todos a participação diária neste terço, vocês que nos acompanham diariamente. Nós agradecemos e rezamos em todas as nossas outras orações diárias, não só neste terço, mas nas adorações, nas nossas missas, nas orações do Santo Terço, todas as nossas orações nós colocamos. Todos vocês que nos acompanham, todos os nossos seguidores da página Nos Passos de Maria. Convido a todos para às 16 horas estarem conosco nesta mesma página, Nos Passos de Maria, para rezarmos hoje o oitavo dia da novena, a Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje é o dia, terça-feira, dedicada à Sagrada Face, e rezamos as orações em reparação. E às 21 horas, convido a todos para estarem conosco, rezando também o terço em honra hoje de Nossa Senhora Imaculada, pela sua natividade. Salve Maria!